Onde é que ele ganha? Onde é que ele tem plena liberdade de dominar? Onde eu desconheço. Se tem a ver com a minha vida, se tem a ver com o que Deus tem a falar para mim em termos de verdade, se eu desconheço, ele está reinando, ele governa. Daí você compreender que nós não podemos ser ignorantes a respeito da verdade. Porque no momento que a verdade ela chega ao meu coração, ele não tem mais domínio. Ele não governa mais. No momento que a verdade chega ao coração sendo anunciada pela igreja, as pessoas são libertas das trevas. Eles não têm mais domínio. O cetro do opressor vai ter que ser quebrado. Ele foi descoberto. Então agora ele não tem mais domínio nem autoridade. Aleluia. Fala para mim em que nível nós estamos vivendo hoje. De portas de engano. De definições e informações que não são verdadeiras. Mas você tem uma segurança e eu também de andarmos na verdade. Caminharmos com a verdade. E está escrito lá em João que o Espírito Santo nos guiará a toda a verdade. Sobre qualquer coisa. Eu não estou na escuridão. Eu não preciso ser enganado. Eu não preciso me alimentar de fake news. Se alimente das verdades de Deus. E elas te deixarão com ânimo, com alegria, com prazer, com força, com visão. Verdade é luz. E quando a luz chega, você enxerga tudo. Enxerga as ciladas, enxerga as artimanhas das trevas. Você percebe que aquele espírito não é verdadeiro daquela situação ou daquela pessoa. Olha aí, hein? O que eu estou te falando, hein?